Aprenda a fazer deliciosos crotons com ervas finas. Para fazer esses crotons, você vai precisar de pão branco amanhecido. Quanto mais duro, ele é até melhor para cortar. Aproximadamente 15 dentes de alhos descascados. Ervas e temperos de sua preferência. No caso, esses temperos aqui são da minha horta. Eu estarei usando a pimenta de bico, que não é tão ardida, o orégano e o alecrim. Uma colher e meia de creme vegetal, sal a gosto. Eu estarei usando um pouco de óleo de canola, mas pode ser o que você preferir, girassol ou mesmo de milho. E azeite quanto baste. Corte o pão ao meio. Tá vendo que esse pão aqui tá bem... já tá um pouco duro, né? É uma ótima receita para você reaproveitar os pães. Então, quando você cortar pelo meio, tente cortar em 3 fileiras e corte em quadradinhos. Quanto menor, fica mais apresentável, né? Mas não precisa ser tão pequeno. Bem, é só fazer isso com todos os pães. Vá colocando dentro de uma forma. Eu gosto sempre de colocar um papel alumínio, porque fica mais fácil para lavar e também a gordura não penetra na forma, né? Aproveita melhor. Bem, eu já terminei de cortar os cubinhos de pães e agora eu vou estar fazendo um molho para jogar em cima. No liquidificador, coloque os dentes de alho, o creme vegetal e os temperos. No caso do alecrim, eu não gosto de colocar esse caule, então eu vou fazer assim, ó. Eu irei colocar apenas as folhinhas. O orégano. Eu vou também fazer a mesma coisa, tirar as folhas, as pimentinhas de bico e o sal. Agora, coloca um pouco de azeite a gosto e depois um pouco de óleo de canola ou milho. Um tanto suficiente para que a hélice do liquidificador consiga bater. Também vou colocar 2 colheres de água. E agora eu vou bater. Agora é só derramar o molho por cima dos crotons, espalhando bem, se possível até com a mão. Se você mexer com a mão para que possa incorporar esse líquido. Gente, fica uma delícia isso aqui. Pronto, já coloquei todo o tempero e agora é só levar para o forno pré-aquecido por 10 minutos, por aproximadamente 15 a 20 minutos, ou até dourar. E volto daqui a pouco com eles prontos. E aqui está uma sugestão de uso. Comer esses crotons com uma saladinha, nossa, gente, é uma delícia. Agora chegou a hora de provar. Vamos lá, Natan? Ai, mamãe, você é a melhor cozinheira do universo. Obrigada, minha filha. Com essa declaração, eu só tenho a dizer, façam na casa de vocês. E seus filhos vão gostar. E se vocês gostarem, depois de comer isso, deem um joinha e agradeça a mamãe do universo. Eu espero que vocês tenham gostado dessa dica. Se você gostou, dê um joinha e se inscreva no canal. Muito obrigada por assistir e compartilhar. Tchau! Até o próximo vídeo.